Fala, viajante! Na verdade, fala, construtor! Brincadeira. Pessoal, então, começando mais um vídeo. Hoje nós vamos fazer algumas coisas. Eu vou começar a colocar a LED rocha nas laterais. A gente vai começar, na verdade, a gente começou, esquecemos de gravar, que é fazer o teto, né? É isso aí, viajantes. Começamos a fazer o teto, mas daí a gente cortou a primeira madeira que vai ser nosso guia, que é a madeira que a gente vai ficar mais ou menos no meio dela ali, que é pra gente começar a descer as laterais do banheiro. Só que a gente teve um probleminha ali que na hora de curvar ela, então a gente voltou pra casa pra assistir uma videoaula. Isso, a gente acabou vendo o vídeo do Léo e da Fábio. O que que acontece? O nosso banheiro, ele vai ser mais ou menos aqui, ó. Então a gente fez para a madeira ela terminar bem no meio dessa, porque a madeira ela não dá inteira. Então eu vou dividir em três. Daqui até essa viga vai uma madeira, e daqui até lá o final vai outra, e daqui até aqui vai outra madeira. E aí a gente tava tentando fazer essa curvatura aqui, ó. Só que aí a gente tinha um problema que a madeira ela é de 10 milímetros para dar estrutura, ela não faz. E o Léo e a Fábio eles fizeram um corte aqui, porque querendo ou não, aqui a gente vai ter que fazer um ângulo, porque elas não vão se encaixar. E como aqui vai ter aéreo, aqui tudo vai ter aéreo, se ficar uma pequena fresta, a gente fecha com o aéreo. Então a gente não tem problema. Então, aqui para quem não viu, se tu quer ver, tá na descrição, tem a playlist de construção, a gente já colocamos a janela. Eu terminei ontem de passar os PU, fazer aquela fitação aqui direitinho. A gente teve uns problemas aqui que soltou e aí tava batendo, então eu resolvi isso ontem, já tá. Aqui vai tudo forrado, então não tô me preocupando muito. E a Sanena, vamos cortar os detalhes que precisa para pintar, né? Isso aí, vamos cortar e eu vou lixando e pintando o teto aí pra ir adiantando, enquanto o Isso. Rafael vai na de rocha aí, pra gente acelerar o nosso serviço. É. Pessoal, então, tivemos alguns perrengues, poupamos vocês desse trabalho. Nós tivemos Já problema com a ferramenta. E dá a. dica para eles que é melhor deixar a parte que vai à janela sem manta, né? Porque a cola da manta asfáltica entope ali, ó. Ah, sim. Não, na verdade não é. É, não é deixar sem cola, mas tem que se ligar, porque a gente estragou nossa tico-tico, essa base aqui, ó. Ela acabou comendo a rondana porque ela travou pela cola da manta asfáltica quando a gente cortou a lata. Então acabou estragando, nós vamos ter que ver para comprar. E aí começou a cortar a torta madeira aqui, até tivemos uns pequenos desvios aqui, mas deu para consertar. E aí a gente tinha medido o teto com 40, 1,41 m. Na verdade, para dar certo ali, deu 1,38 m. E aí ele vai cobrir o teto certinho. E aí, o que que acontece? A gente tirou aqui, ó, mais de um lado, né? Lá, porque a gente tinha se medido que ia dar certo e não deu. Então, mas ali não tem problema porque a gente vai conseguir compensar. A gente já mediu ali, só esquecemos de apertar para gravar. Mas a gente já fez o molde ali. Agora a Sanaína vai lixar para poder envernizar isso aqui. E do outro lado, depois a gente vai pintar de branco. Então, primeiro fazer essa parte e depois a outra. Então, continuamos. Hoje vamos ver se eu consigo fazer, que eu vou começar por esse lado aqui, colocar a manta asfáltica. Pessoal, demos uma pausa para o almoço. A Sanaína já deu a primeira de mão. Então aqui esperar secar. Isso aí é feio, né? Amarelo ovo, mas não vai aparecer. Tem mais duas para se dar de mão. E agora ela vai me ajudar, que ela não se livrou de mexer com a lã de rocha. Já tô pronta aqui. Estamos preparados para começar a cortar para fazer. Pessoal, como vocês podem ver, passamos um pouco de raiva, né? É. E colocamos aqui. Ela tá um pouco embaulada, mas é normal porque depois a hora
a gente vai... Se colocar a madeira, ela isso. vai pra trás. E aí ela vai manter a distância que ela precisa. Então esse lado já tá feito. Agora nós temos que migrar essas nossas madeiras tudo pro lado errado. Pra daí poder fazer do outro lado. Eu calculei pra dar tudo, pra os dois rolos, tem mais um rolo, dois rolos pra fazer a van inteira. E bora. Bora que agora vamos migrar tudo aqui. Então, pessoal, seguinte, ó, um rolo de manta deu pra fazer tudo, né? As laterais, né? Isso, todas as laterais, ó. Então sobrou só esse restinho, o teto, nós temos outro rolo e esse vídeo vai acabando por aqui. Nós estamos meio corrido porque a bateria está acabando e nós não temos mais bateria. Então, eu saí... Construindo... Fui! Não esquece de deixar teu like!